pra que a gente precisa estimular xixi com algodão se a gente tem uma Suzy em casa? Olha isso. A gente adota os gatinhos, traz os gatinhos pra casa. Gente, ela ficou desesperada a noite inteira que eu não deixei ela ficar com eles com medo. Ó. Ela quer virar eles, ó. E quando sai do paninho, ela quer pegar. Pra trazer de volta. Devagar, Suzy. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, Suzy. A mamãe sabe. Olha ela limpando eles, gente. Olha isso. Ela tá vendo como pegar sem machucar. Ela quer pegar sem machucar e não sabe. Oh, meu Deus, mamãe. Oh, O outro tá assustado. limpa eles. Limpa, Suzy, limpa, Suzy.